Galerinha, tudo bem com vocês? Pro Guilherme está aqui, em ritmo de festa da cultura popular, trouxe uma brincadeira muito legal pra vocês. Tenho certeza que essa brincadeira, o papai, a mamãe, a vovó de vocês já brincaram. É uma brincadeira muito legal, mas muito perigosa ao mesmo tempo, certo? O nome da brincadeira é Pula a Fogueira. Pula a Fogueira é uma brincadeira tradicional de festas juninas, onde tem fogueira, muito legal e divertido. Vou mostrar pra vocês aqui em casa como eu fiz essa brincadeira e como você pode fazer ela aí na sua casa também, tá bom? Bom, para essa brincadeira eu peguei algumas almofadas aqui de casa, no qual eu vou pensar e imaginar que ela fosse uma fogueira. Vou começar numa fogueira bem pequena, que é a fogueira nível 1. O que eu tenho que fazer? Olha só, peguei uma almofada, certo? Coloco a almofada aqui. O desafio que você tem que fazer é o seguinte, você tem que pular ela de frente, pulo ela de frente, depois você tem que passar um pé em cima dela e voltar com o pé esquerdo. Combinado? Esse foi o nível 1. Nível 2, não se esqueçam, duas almofadas. Você vai pular com os dois pés, vai voltar, vai passar um pé em cima dela e vai voltar com o pé esquerdo em cima dela. Combinado? Vamos para o nível 3? Nível 3 eu vou colocar 3 almofadas, mas olha a altura que vai ficar. 3 almofadas. Pula a fogueira, quero ver. Preparei. Ai, eu caí. Nível 3, preparou? Pulei a fogueira, vou voltar, vou passar um pé em cima da fogueira e vou voltar e passar o outro pé. Combinado? Nível 4, esse é difícil. Coloquei a quarta almofada, olha a altura que ficou. Vou pular a fogueira, 1, 2, 3 e... Pulei a fogueira, vou voltar, vou passar um pé em cima da almofada e vou voltar o outro pé. Bom, essa foi a brincadeira que eu fiz aqui em casa. Você pode fazer na sua casa de diversas formas diferentes, tá bom? Mas com esse intuito. Um beijo do Pro Guilherme e até a próxima.